Por causa das fortes chuvas desta tarde, São Leopoldo voltou a entrar em estado de emergência. Mas hoje pela manhã, quando a chuva deu uma trégua, em entrevista à TV Fevale, o prefeito em exercício de São Leopoldo revelou que a situação havia sido regularizada. A situação da chuva em São Leopoldo agravou alguns alagamentos na cidade. E a situação agora está normalizada. O prefeito da cidade, Ari Moura, vai nos explicar um pouco dessa situação. Tudo bom, prefeito? Então, como é que está a situação atualmente aqui em São Leopoldo? Parou as chuvas, normalizou-se a situação, porque foram... O que ocorreu foi assim, em torno de 3 horas em seguida, essa chuvarada toda, e que provocou esses alagamentos. E, a partir daquele momento, nós já levamos o pessoal da Defesa Civil e começamos a fazer os atendimentos e... parando as chuvas, normalizou-se a questão toda e nós estamos fazendo agora os trabalhos de limpeza, o trabalho de recuperação da área, enfim, de retirar aquelas pessoas que estavam ali em grau de risco. Nessa área nós estamos trabalhando agora e decretamos estado de emergência no município, visto o que aconteceu. E além daquela região ali do bairro Santo André, também tiveram outras regiões do município que teve assim, grandes alagamentos. Inclusive o próprio Hospital Centenário, no momento em que deu aquela chuvarada toda, teve problemas em clínicas onde fazem as cirurgias. E aquilo tudo também em alguns outros locais de atendimento de saúde. E nós, então, tomamos as providências para poder consertar, resolver os problemas. E com a decretação de estado de emergência, nós vamos levar ao Ministério de Integração para que a gente possa buscar recurso para poder reassentar, recolocar aquelas pessoas que ficaram em situação de risco e naquela situação constatada pela Defesa Civil e pelos técnicos do município de urgência e vamos retirar imediatamente as pessoas daquele local. E quantas famílias ficaram desabrigadas? Olha, a região mais afetada foi ali no bairro Santo André, no Arroio Cruz, ali que tiveram assim, as suas residências invadidas, ali, a extensão toda do arroio, que houve os maiores estragos em torno de 300 famílias, mas o bloco principal ali é 77 famílias que estão em grau máximo assim, de urgência, o qual nós estamos dando atenção agora de manhã já com o pessoal de saúde, assistência social e o pessoal técnico ali já fazendo ali os levantamentos, quais nós iremos retirar imediatamente, colocando em locais onde nós já estamos procurando para recolocar as famílias e dali nós iremos tirar. E a situação do Rio dos Sinos, como é que ele está? Ele mantém alto ou ele baixou? Não, o rio tá dentro da normalidade. Até a água, você sabe que nesse momento de verão, assim, o rio, a água, é a coisa que mais a gente precisa, mas não em excesso. E ocorreu exatamente o excesso das águas naquela região ali, o que ocasionou essa tragédia para nós e que causou esses transtornos todos, mas o rio está dentro da normalidade. Muito obrigada, então, pela participação. Então, a situação aqui em São Leopoldo está normalizada. Este foi o prefeito de São Leopoldo, Ari Moura, para a TV Fevale Notícias, Graziela Salles.